I shall soon propose a revision of the entire federal criminal code, which will give us tougher penalties against drugs and against crime. So in the crusade for a drug-free America, the next step is to enforce a policy of zero tolerance of illegal drug use. So when we say no to drugs, it'll be clear that we mean absolutely none. Al Capone ran 20,000 speakeasies. Get really stoned. Then, you know, like, who cares about the war? We must wage what I have called total war against public enemy number one in the United States. Probably the most dangerous drug in the United States. It's as innocent looking as candy, but it's turning our cities into battle zones. A primeira reunião da Comissão Latino-Americana sobre Drogas e Democracia discutiu hoje no Rio de Janeiro novas políticas de combate ao tráfico e ao consumo de entorpecentes na região. Não é um tema fácil, mas nós temos que enfrentá-lo. E enfrentá-lo do ângulo da preocupação com a democracia, porque a droga traz a violência, às vezes o descrédito à lei, às vezes uma repressão também fora da lei, e traz também a corrupção. E tudo isso mina a crença no funcionamento das instituições. Quais são as perguntas? No caso da maconha, legalização do autocultivo, pode ser uma alternativa para diminuir o poder do... Famílias lead na campanha to take out a coca leaf from this list of drugs, banned drugs. So what is your opinion on this issue? Então, a repressão justa menina na população, então, você pensa que a via justa será a depenalização, a liberalização? Pois é, na nossa lei, qual é o principal ponto que deve ser mudado, na sua opinião? O Estado brasileiro estaria preparado, organizado ao ponto de assistir esses outros 90%, caso eles não sejam levados para a cadeia como são levados hoje? Não estaríamos facilitando a vida e o trabalho do traficante? Só quem é burro que não muda de opinião diante de fatos novos, né?
Eu não tinha consciência da gravidade e do que significava essa questão naquela época, como tenho hoje. Às vezes me digo, mas por que não fez quando era presidente? Porque eu não tinha essa informação, porque eu não estava ligado diretamente ao tema, e porque no Brasil a consciência média na época era de que isso se resolvia muito mais com ação policial. Mesmo assim, nada funcionou. Eu não vi tudo isso, errei. Isso tem riscos, tem sempre risco. Pode dizer, mas por que fulano de tal está se metendo nesse assunto? O senhor devia estar em casa cuidando dos bisnetos, né? Me lembro, na periferia de São Paulo, num bairro chamado Cidade Tiradentes, e uma senhora se aproximou e disse, é verdade que o senhor vai, você que me chama, você vai botar a maconha no lanche das crianças? Então eu sei o quanto essa coisa é perigosa, porque uma infâmia dessa tem um efeito devastador. Logo que começou essa questão, até eu vi no jornal aqui do Rio, que agora o princípio ativo da maconha não era o que ele é. Eu não me lembro como é que é o princípio. Se fosse THC. THC. Não é THC, é FHC. Estão mexendo comigo, né? Quando eu tinha lá meus 13 anos de idade, a única coisa que estava em vista era o quê? O tráfico. E acaba se parecendo que o tráfico é tudo de certo. É o caminho, é o único. Que é o caminho, e é o único, porque é a única coisa que você está vendo no dia a dia. Armas, drogas e a violência que está acontecendo no dia a dia. Há 60 anos era 22, 32. Arma. É. Aí veio, há 40 anos, já começou oitão, pistola, 12 de cano cerrado. Aí depois veio fuzil, metralhadora, HK, AK-47 e assim... Ou seja, para você faz uma ligação direta entre o tipo de arma, a entrada da arma e a mudança do tráfico. É isso aí. Cada vez que mudava de um tipo de arma para o outro, era outro traficante, era outra pessoa, era outros... E isso aumentava também a capacidade de venda e tal, ou não? Aumentava mais a criminalidade. A criminalidade, né? A matança. Mais a matança. Nós temos hoje aproximadamente mais de 150 mil armas aqui. De armas realmente de guerra, que são apreendidas aqui no Rio de Janeiro. Esse é um armamento encontrado na mão de traficantes. Esse tem fabricação suíça. Tá. Esse é global. Esse é o AK-47. Nasceu na Rússia, Nasceu na Rússia, mas espalhou para o mundo. Delta do Rio Congo, na África. Uma arma é produzida, por exemplo, aqui na Áustria ou produzida na Alemanha. Chegamos de uma maneira estranha, né? Fomos de helicóptero. Para ir de helicóptero, você vai desviando, porque os traficantes atiram, né? Moro numa localidade que estava tendo guerra entre facções rivais. Aí eu saí com a minha namorada, eu tinha ido a uma festa. Agora o que aconteceu? Tomei um tiro, não sei da onde, não vi da onde. Quando eu fui ver, eu já estava já no hospital. Quando eu acordei, eu já tinha sabido da notícia. Desse jeito. Tinha um Pedro, 19 anos. Se
depender deles quando os policiais entram na favela e eles atiram o próprio morador mesmo, que é para a polícia parar de fazer a operação e socorrer aquelas pessoas que foram atingidas. As pessoas que pagam, as pessoas mesmo da comunidade que não tem nada a ver, sempre são as que levam sempre o pior. Foi sem eu ter nada a ver ter acontecido isso. Claro, assim. E o que aconteceu com o crack no Brasil é a maior prova do fracasso dessa política de guerra às drogas. Porque o crack entrou no Brasil nos anos 90, já vinha dos Estados Unidos, já sabia que se usava crack nos Estados Unidos. Nada foi feito em termos educativos. A criançada começou a usar crack, achava que era uma droga que você fumava, igual maconha, igual cigarro, um pouco mais forte. No entanto, é uma droga compulsiva, com grande poder de adição. E qual o resultado hoje? Nós combatemos o crack guerreando. E o que aconteceu? O crack se espalhou pelo país inteiro, virou uma epidemia. Quem financia a violência é o tráfico de drogas. E quem sustenta o tráfico é você. Se você vai comprar, lembre-se do preço. Ah, eu não acho que seja minha culpa financiar o tráfico, porque eu não tenho outro jeito de fumar um beck sem ser ir na biqueira e trocar ideia com o traficante. Os caras tudo armado. Se for pego pela polícia, tomar porrada, tapa na cara, ninguém gosta. Aí, a única vez que aconteceu, eu tava indo na biqueira e entrou duas viaturas, mó pau. Eu vi uns tiroteios lá em cima. Eu não me sinto nem um pouco seguro, mas é o caso. Não tem outro jeito de conseguir, sem ser ir lá. Então eu prefiro ir lá do que ficar sem. Minha mãe, ela acha isso o cúmulo, né? Ela morre de medo que eu tenha contato com bandido, com traficante, que na cabeça dela, ela vê a biqueira onde eu pego, um lugar super perigoso, cheio de gente armada. Na verdade, todo usuário de droga é traficante, porque o usuário compra a droga de alguém e usa. E ele vende para um amigo, ou dá para um amigo, né? Como é? Quando a droga é criminalizada, é um crime você possuir a droga, não vão 10 pessoas comprar, se uma só pode comprar, dividir entre as 10. E o menino que usa a droga percebe que dessa maneira também, se ele vender um pouquinho mais caro, a dele sai de graça. A importância de olhar o que está acontecendo nos Estados Unidos é pela influência dos Estados Unidos em toda a América Latina na política de repressão e na política antidroga em geral. E também porque os Estados Unidos têm desempenho um papel enorme nas Nações Unidas. E até hoje há convenções das Nações Unidas que fazem com que os países sejam obrigados a tratar as drogas sob a forma de proibição absoluta, sem prestar atenção a alternativas. To think of it as society's war is a little bit misleading, as if there were a military solution. And you know, I have experience with this, including personal experience. I had a brother who was addicted to cocaine. So I know a lot about this. There are a lot of things I would have done differently. I think my opposition to needle exchange and medical marijuana when I was president, both were wrong. Onde é que eu sento? Okay. I don't think that getting weed is ever a problem in any high school I know. And I mean, alcohol has, you know, on a biological level, has proven to be a lot more dangerous to the body and to the brain than marijuana is. I think it's interesting that marijuana is illegal when something like alcohol is. I think
cigarettes are people's choice to smoke whether or not. You know, our jail system isn't clogged with people who have tobacco-related murders. You know, when we had the prohibition against alcohol in the 1920s, I think that created a lot of violence. Now, obviously alcohol is a problem. People die from drunk driving, from alcohol poisoning, but it's still regulated, and people drink casually, and it's not a problem. It's less of a problem. By the end of alcohol prohibition, more people were drinking alcohol than at the beginning of alcohol prohibition. And at the same time, you now created Al Capone, and organized crime and violence and corruption, and overflowing courthouses and jail cells, and young people looking up to bootleggers as role models, and shootouts and violence in the streets, and even people being blinded and poisoned and killed by bad bootleg liquor that was more dangerous because it was illegal. I've been involved in this effort to end the drug war for a couple of decades now. First as a professor teaching at Princeton University in the United States and speaking and writing, and then beginning in the mid-1990s, building an organization now known as the Drug Policy Alliance. When I was president, we had problems with drug production and distribution and consumption that we presently face. The enormous waste of money, despite billions of dollars being spent, have not paid rich dividends. They've been largely ineffective. El crimen organizado no podría tener la fuerza que desgraciadamente ha adquirido en México y en otros países sin los cuantiosos recursos que fluyen de este tráfico ilegal. Parte de ese dinero se utiliza para comprar armas. La gran mayoría de esas armas en realidad se compran legalmente en los Estados Unidos y luego pasan de las manos hacia las bandas criminales en México. Una vez que la droga pasa a los Estados Unidos, ya no sabemos quién la compra, quién la usa, a dónde va a dar, a quién beneficia, cómo operan los bancos, cómo opera el lavado de dinero. Eso no sabemos nada. Toda la culpa está en el patio de la oferta, nunca en el patio de la demanda. Ahora México es un país que está exiliando personas, está escupiendo a personas de ese país por la violencia, ¿no? Por la violencia, por la inseguridad, que todo tiene que ver, de alguna manera, está relacionado con el narcotráfico. Todos los días aparece gente decapitada, casi casi el pan de cada día. Este problema no lo vamos a resolver solo los mexicanos, que los mexicanos debemos reclamarle enérgicamente a los Estados Unidos y a los otros grandes países consumidores que tomen una mayor responsabilidad en la solución de este tema. The biggest problem we've got now, I think, is dual responsibility we bear for the trouble in Mexico, both by being a big point of demand for the drugs and by allowing the assault weapons ban to expire. I think something like 2,000 guns a day cross the Mexican border back into Mexico from America. El crimen no es nada nuevo, pero ha adquirido una potencia gracias a la globalización y el tema del tráfico de drogas. Una de las conclusiones centrales del libro y de mi trabajo es la criminalización de la política y la politización de los criminales. La criminalización de la política es que cada vez hay más políticos que se involucran en actividades criminales. Y al revés también, hay cada vez más criminales que tienen mucho dinero y mucho poder de todo tipo que toman la política y se transforman en políticos. Y hoy somos la nueva fuerza política del departamento y somos la esperanza liberal del pueblo antioqueño. El problema del narcotráfico es que no solo los carteles de la droga han generado enorme violencia. Entre otras cosas, en la campaña en que yo gané la presidencia, mataron 3 candidatos presidenciales. Después, una de estas organizaciones alimentada por el narcotráfico tuvo a mi hermano secuestrado bajo tierra sin poderse mover durante 3 meses sin cambiarse la ropa. Salió completamente traumatizado, paralizado. Fue una cosa muy traumática.
Hace un par de años las FARC, que son hoy el principal cartel de droga de Colombia, mató a mi hermana tratando de secuestrarla para convertirla en un rehén, en una persona con la que pudieran hacer una negociación política. Y esto ocurre en todas las familias colombianas. O sea, todos han sido víctimas o de la guerrilla o del narcotráfico, y esa guerrilla está cada vez alimentada por droga. Y el problema con el narcotráfico es que una vez que se creen redes mafiosas, esas redes mafiosas se van extendiendo, generan secuestros, generan extorsión, generan muchos problemas delictivos que son paralelos. La aparición del narcotráfico, del secuestro en México, en Brasil, es consecuencia de las redes que se forman en torno del narcotráfico. So, you have to realize that quite often these efforts that we make to stop the production of coca are running into a centuries-old custom of using coca leaves in a private, personal way. So that's one of the reasons that the expenditure of large sums of money for spray planes and weapons has not been effective. Los puede causar daños, daños físicos, psicológicos, hasta mortales. Pero si nosotros hablamos de la mata de la coca, eso es un uso ancestral. Por eso es sagrado para nosotros. Colombia es el único país del mundo que fumiga aéreamente los cultivos de droga. Destruye comida, destruye plantaciones. Sí es muy traumático para la sociedad colombiana este tipo de destrucción de cultivos. Cuando el Plan Colombia empezó, había 8 departamentos donde había sembrados de coca. Hoy hay 24 o 28, alguna cosa así, más que se triplicó. Y de las zonas despobladas se ha movido a zonas pobladas donde vive la gente, los cultivos son más pequeños, a veces están entre plantas de alimentos y son difíciles de ver. Well, obviously if the expected results was that we would have a eliminate serious drug use in America and eliminate the narcotrafficking networks, it hasn't worked. Assim como é praticamente impossível eliminar o plantio de coca e o uso da cocaína, também hoje em dia com a internet ela ensina até como produzir em casa a droga. With the synthetic drugs that is made in the illicit laboratories, so you only need the ingredients, the chemicals, and you need a good recipe. And you need, of course, the instruments. What we do here, yes, we have here special training facilities from the Dutch National Police Agency. Yes. This is what we call a typical amphetamine lab. Everything you see here is real materials, yeah, that was all seized on different locations from the illicit laboratories. You see the logos? Yeah. So they can make nice logos on the tablets. It's very difficult to control. Absolutely, absolutely. That's all over the world. Yes, it's yes, big business. You can compare it with making a cake. So everybody can do it. What's that billowing down the stairs? It's smoke!
smells like the art teacher's office. Smoke in the water! Uh-oh. Você não consegue, pela via da força, acabar com a produção. Por quê? Porque o mercado é tão favorável, ganha tanto, que sempre haverá alguém que se arrisca. Só vai deixar de se arriscar se o consumo cair. Mas o que tem sido feito até agora para reduzir o consumo de droga? Mandar o usuário para a cadeia. É uma alternativa, você mandar para a cadeia o usuário, mas você resolve o problema e onde você vai construir cadeia para tanto usuário? Cadeia tem uma coisa interessante. Você acabar com droga em cadeia, é impossível. Impossível. Isso em todas as cadeias do mundo, assim? Todas as cadeias do mundo é assim. Você tem uma cadeia do mundo que não tenha droga. Take now, for example, myself. One time, drug deal, went bad, shouldn't have gotten involved with drug activity, passed an envelope for $500, got arrested, did everything I could do wrong, and I wound up getting a 15 to life sentence. If you didn't have a drug habit in Sing Sing, which is a maximum security penitentiary in America, one of the most famous prisons, if you didn't have a drug habit going in, you leave going with a drug habit. In Sing Sing, called it Swing Swing, because it was full of sex, drugs, and rock and roll. Essa semana ainda atendi uma moça de 20 e poucos anos, mãe de 3 filhos, que disse, eu tô aqui por causa da cocaína. E aqui dentro, eu não consigo parar de usar, faço dívida, depois tenho maior dificuldade para conseguir pagar. Eu quero parar, pelo amor de Deus, me ajuda, doutor. E eu fico olhando feito um idiota para ela, uma sensação de frustração total. Porque você não tem o que oferecer. O que, que eu vou dizer para ela? Digo, olha, tenta ficar longe. Como é que eu posso ficar longe se a minha parceira, minha companheira de cela usa? Okay, when I first started out, I started out when I was 7. And at that time, I was hanging out with older kids. Right now, I'm living with this virus of HIV for over 20 years. And it was because of drugs, because I was sharing needles with my friends. I lost 2 sisters, a brother to this virus, and so many friends that I can't even count. E o que vai acontecer com esse usuário ocasional que cai num ambiente onde tem muitos marginais, traficantes, o diabo, ele sai da cadeia muito pior do que entrou. Me encontro no presídio de segurança máxima. Fui preso por assalto a banco e assalto a carro forte. O que acontece com um viciado quando ele vem para cadeia? É, ele acaba se especializando, porque ele vem para cadeia, me conhece, conhece o outro. Pega essas meninas. Em geral, tiveram o primeiro filho com 14, 15 anos. Saíram da escola. Então não tem formação intelectual, não estão preparados para o mercado de trabalho. Vem para cá. Saem daqui com uma passagem. Já estão marcados. Ninguém dá emprego. Marcado. Fui pega numa biqueira, fui usar a droga e a polícia apareceu na hora, eu vim presa. Eu comecei a usar com 16 anos através do meu ex-marido. Eu achava que se eu usasse, ele ia gostar mais de mim. Então eu entrei nessa pra ver se, sabe, tenho um problema de muito tempo, problema sério de saúde através do crack, por causa da, porque eu não fumo cigarro, não fumo maconha. Agora, se quiser trabalhar no tráfico, tem. Aí é rapidinho, entendeu? Capaz de estar até na porta te esperando, já que vai te recrutar. Olha, na penitenciária feminina, a coisa mais dura que eu vejo são essas meninas que são pegas levando droga para dentro das cadeias. O que acontece com elas? Elas têm um marido, um namorado preso, são iludidas por eles, que vão morrer, precisava receber uma droga para pagar uma dívida, ou outras que fazem isso mesmo para ganhar dinheiro. Colocam cocaína num saco plástico e colocam a cocaína dentro da vagina. Quando passam pela revista na porta da cadeia, às vezes a funcionária desconfia, manda agachar, tossir, etc., pega a droga.
Essa menina sai da cadeia e vai direto para a delegacia. Da delegacia vem para a penitenciária de Estado. E muitas vezes os juízes dão 4 anos de cadeia. Quer dizer, nem voltou para casa depois que saiu para fazer a visita na cadeia. Largou o filho de 9 anos cuidando dos 3 mais novos. Não volta mais para casa. E o que acontece com essas crianças? Uma prima pega uma vizinha pega outra, outros ficam sob a custódia do Estado. Qual é o futuro dessas crianças? Porque isso é uma gota d'água no oceano do tráfico de drogas e você destrói uma família e cria futuros marginais, deixando essas crianças sem o apoio materno. We teach our police officers to honor the Constitution. However, when they get out of the academy and they go work in the neighborhoods and they hear from management that we want arrests, we want these corners cleared, go out there and make these arrests and lock these people up. Now they're forced to produce numbers. Get on the ground, the more arrests that they make for drug-related offenses, the more funding they get from the feds. It's ridiculous. Using illegal drugs is against the law. And if you risk doing drugs, you risk everything. And when you're caught, you will be punished. Some think there won't be room for them in jail. We'll make room. The rules have changed. Essa política de droga zero, de repressão, essa política levou também à concentração de interesses. Nos Estados Unidos, há penitenciárias que são privadas. Tem venda de armamento, a própria burocracia especializada na repressão à droga, tudo isso sustenta uma guerra para eliminar as drogas. E concentra muito esforço nisso, enquanto que outras formas de crime organizado e o próprio crime organizado da droga não são punidos. Like back in the 1960s, when I grew up in Baltimore City, that we had drug dealing. We had a lot of drug dealing. We had stores to go to. We had the homes were occupied. We didn't have trash in the alleys. We didn't have the deterioration in the neighborhood. And you look at the disintegration of a community and the disintegration of the families within that community. And the neighborhoods and the services and the lack of stores and the list goes on. It all goes right back to the illegal drug trade and prohibition. We rank first in the world in the per capita incarceration of our fellow citizens. If you ask then, who's behind bars in America? It's overwhelmingly black and brown men. There is clear proof in our country of a racial discrimination in laws that apply to criminalizing the use of narcotics. Let's skip over marijuana for change and just go to cocaine. The penalty for 1 ounce of possession of crack cocaine, ordinarily used by low-income people, including African-Americans, is equal to the penalty for 100 ounces of white powdered cocaine that's used by rich white Americans. So that's 100-to-1 ratio. Nos anos 60, sobretudo depois de Nixon, começou a haver uma reação contra o movimento libertário que tinha sido desenvolvido nos Estados Unidos, sobretudo na Califórnia, muito movimento de jovem, música nova, não sei o quê, rock and roll. Porque naquela época a droga era também uma atitude política. Para a minha geração, ela tinha um objetivo que não se limitava ao prazer. Você tem uma ideia, meu Deus do céu, tá com... o mundo está escapando do meu controle. Então você junta tudo que você puder, a cor da pele, o gênero, não é? o comportamento sexual, junta tudo que você puder, pois isso é mal. Na vida política, você não faz escolhas propriamente racionais. Você faz escolhas que têm um conteúdo emocional e simbólico. O que é que simbolizava a dissolução da sociedade? Então eu vou atacar o símbolo. Então vamos começar uma guerra às drogas. Então a ideia era a seguinte, droga zero. O objetivo é eliminar o uso de drogas, erradicar a plantação de droga e ter um mundo livre das drogas. O que é uma visão moralista
a uma certa concepção, que é uma concepção do mundo, que é uma concepção da ordem, da autoridade, e de aqueles que mandam são os que são bons. E tudo que não que afaste disso é ruim. Ninguém fez uma análise científica para saber qual é a dose, qual é a droga e que dose faz mais mal ou menos mal. Não é isso, é uma questão política e ideológica. Eu tive um jantar no Capitólio com alguns deputados que estão interessados em olhar mais de perto a questão do combate às drogas. E achei um ambiente positivo. Há pelo menos meia dúzia de deputados que já estão dispostos a olhar com outros olhos a questão. I served the United States Congress for 22 years, that's 11 terms. Six or more of those years, I was on the subcommittee that's responsible for funding what we have come to call in the United States the war on drugs. The war on drugs is a failure, and many people in the United States have been saying that for a long, long time. The problem, of course, is what do you replace it with? Holanda resolveram, por exemplo, quebrar o elo que ligaria, através do traficante, uma droga a outra. O mesmo traficante que vende a maconha vai vender o ópio, vai vender a cocaína. E isso pode induzir também o consumidor a passar de uma droga a outra. Então, de que tem maneira se resolve a questão? Foram abertos os chamados coffee shops, onde a pessoa pode chegar lá e ter acesso à maconha. You're not allowed to advertise. Advertise about cannabis. You're not allowed to sell any hard drugs. No disturbing of the neighborhood. You're not allowed to sell cannabis to people under 18 years old. One is you're allowed to have only 500 grams in stock as a coffee shop and don't sell more than 5 grams a day. The good thing about business in soft drugs, in cannabis, with a coffee shop that in 90 or 95% of the time it's without any violence. If you separate my coffee shop in two parts, we have, say, a front door, the door the customers come in, where you can buy your cannabis 5 grams a day. Then we have, we call it the back door. That's the illegal part of the coffee shop. It's a strange thing about the whole coffee shop policy in Holland. I used to be the head of the drug policy division of the Ministry of Health. In our view, it's better to solve half of the problem instead of solving nothing. That's what we did. No, but a step ahead. Sure. Or at least there are no cannabis arrests for young people, there's no criminal record. And what have been the consequences regarding the users? Well, people might think that it would have led to a sharp increase in cannabis use, yeah, because de facto, in practice, it's free available cannabis. Yeah. But you will see, if you look at the statistics, that the consumption is quite comparable with surrounding countries. Yeah. And it's even lower than a country like France and the UK, which still have a rather strict policy. Who are you responsible to give the license to start a coffee shop? They don't get a license. I did not get them. Because what is illegal cannot be regulated. Oh, yes. We do operate the only legal cannabis growth facility in Europe here for the production of cannabis to be provided to patients in the Netherlands, in Italy, in Germany, and in Finland. It's, for example, it's a multiple sclerosis. People have cramps and spasms, and then it helps against the painful spasms. It helps people with nervous pains. People have tics, then it can help. In cancer, it helps feel better and to have more appetite. Aqui é a Holanda racional, a Holanda do capitalismo. Todos os lados você vê isso. E aparecem
em vez de ter como o nascimento italiano, que aparece lá os figuras de santo, tudo devotado à religião, aqui não, aqui é vida comum. E a Holanda foi muito marcada por isso. E depois foi marcada pela Revolução Protestante também. Essa junção de mercado e Revolução Protestante deu o que eles chamam hoje aqui na Holanda de pragmatismo, que tem alguma ligação com a política atual, a política das drogas deles. I've been curious to what happens but at a coffee shop, and it's easy to get it once, so you do it once and then think, well, I don't like it, so then it's over. You don't have to go in all strange ways to get it. Todos têm uma profunda noção de si. Eles têm decisão. Eu escolho, eu sou a pessoa, eu sou o centro do mundo. Agora, eu sou racional. Se me disserem que a droga faz mal, eu evito a droga. Mas eu tenho que escolher, eu tenho que evitar. A política de redução do dano tem a ver com o seguinte: quando a pessoa já está de tal maneira adicta à droga que não tem alternativa, você tem que pelo menos oferecer um local limpo, seguro, onde ela não vai usar uma seringa infectada, onde ela não vai se submeter a uma overdose. Então você está cuidando de reduzir o dano que a droga causa na pessoa. When they don't use, they get sick. That's what we call dope sick. And to not be dope sick, you have to use drugs. So a lot of the clients who use heroin is just to be able to function normally. You understand? It's not the idea to be stoned or high, it's the idea to be normal. I've been a heroin user for 25 years. Yes, I used to inject the drug before. But because I did it for so long, I cannot find a vein no more. So I must resort to smoking heroin and cocaine. É terrível ver isso. Mas você vê também que ali está um doente e não um criminoso. E é isso que a Holanda está fazendo. Ela está cuidando do doente, reduzindo o dano. That means we limit the risk of overdose, yeah. That's something very clear. But we also limit, for example, the fact that clients share needles, yeah. And that limit all the infectious disease, yeah, yeah. Blood transmitted disease, most likely HIV, hepatitis C. Yeah, yeah. Within the user's room, the lowest level of contamination of HIV ever reached. You have also some facilities. Sorry, sorry. The heroin user, I get my heroin from the government every day. So, we are now doing an interview based on film. Yeah. Oh, but look how healthy I am and the criminal. Yeah, yeah. So, thank you, government. Okay. For my opium. Há outras experiências nas quais o governo também oferece a própria droga. Isso causa uma certa reação. Meu Deus, o governo dando isso? Mas por que ele faz isso? Porque assim o paciente se aproxima e há a possibilidade dele ser recuperado. Ele, ao invés de buscar a substância tóxica no bandido, que pode induzi-lo a mais droga para ganhar, ter lucro, ele vai ter um encontro com um médico que quer curá-lo e não explorá-lo. Giving a heroin addict heroin is not the same as giving an alcoholic an alcohol. That when you've been on heroin for many years, you're not getting so high anymore. You're basically taking it so you don't feel sick. It's really when you criminalize it and push people to the streets that disrupts their life ultimately more than the drug itself. I think the biggest achievement is the mortality rate. The number of people that die, yeah, because of the use of drugs is one of the lowest in Europe for many years. I think it's a direct result of the harm reduction measures. Nobody can deny that. As a member of the Swiss government, responsible for the health aspect of the drug policy, I was also the first female president of Switzerland, which is, shows that Switzerland can move also in this field. The beginning
We tried a lot of different things, and when I say we tried, it means that in different towns of Switzerland, different experiences were made. We had in Switzerland, in two places, Bern and in Zurich, the tentative to have needle parks, as they were called in the international media. A polícia fazia vistas grossas. A ideia era restringir os viciados a uma área específica da cidade, sob fiscalização discreta. Esta era a teoria. Mas na prática, o que os suíços criaram foi um foco de atração para traficantes, viciados e portadores do vírus da AIDS. This experience failed. We lost control about the needle parks, about the open scenes, and they were utilized by criminals to bring drugs to the addicts. So we had really to find another approach. This other approach was mainly to organize places where the medical support and the social support is also offered to the people, but where they have the possibility to be protected against the dealers. Toute cette structure m'a permis, de, pendant ma période de consommation, de pouvoir me préserver ma santé. Alors, c'est sûr que consommer des produits qui ne sont pas sains, ça ne préserve pas la santé. Mais les modes de consommation, si les gestes sont mal faits, sont mal exécutés, il peut y avoir des problèmes, je dirais, collatéraux qui peuvent être très graves. Et tous ces problèmes-là, j'ai pu ne pas y être confronté grâce à l'existence de cette structure. Ça m'a permis en fait de pouvoir maintenant essayer de pouvoir me reconstruire en étant le moins détruit possible. Ça fait 2 ans maintenant que j'ai arrêté de consommer. WHO, World Health Organization, Director General in Geneva. When you have a substance, tobacco, that has been campaigned for, advertised for, to make profit and to sell around the world with high income to those who sold it, it had over the decades of the last century become glamorous. It was something self-evident in every film. Every hero and heroine in every film were using smoking as part of the lifestyle. So it had entered into the minds of generations. Let's take a Winston break. That's it! Winston's got that filter blend, the Yilfred. Mas naquela época, a liberdade da mulher aparecera fumando. Quem sabe uma criança fumando. Então, isso era visto positivamente. Na vida social e cultural, os estigmas não são por causa do objeto em si, é o significado que se dá a eles. Why shouldn't we make tobacco illegal? Point and final, you know, just make it illegal as a product. And we came to the conclusion this would not be workable, it would not be wise, so that the product becomes a product that is not everywhere. So it was illegalizing the use of it in many circumstances, not making the product itself illegal. Tobacco should not be glamorized, subsidized, or advertised. You say, you point your finger at our generation and you say, well, you had alcohol, you had martinis and so forth, and that was your crutch. Well, maybe so. But then what makes you so much more noble by just deciding to have a different kind of crutch? I'd like to see a generation that didn't have any crutch at all. No, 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 no,
Toda a propaganda antidroga da minha época era baseada no fato de que a droga destruía o ser humano. No momento em que você prova a droga, você diz que maravilha, que sensação fantástica. E aí, o jovem questiona todo o discurso que ele ouviu até então. Então, nesse momento, fica claro que há uma hipocrisia generalizada na campanha antidrogas, normalmente feita por pessoa que nunca experimentou a droga. Então, essas pessoas vêm com esse discurso moralista, conservador, e acham que vão impressionar muita gente, não vão. This is drugs. This is your brain on drugs. Todas as drogas podem fazer mal. Algumas fazem mesmo mal. Por exemplo, heroína, cocaína, o crack. Outras, depende do uso. O álcool, por exemplo. Se você toma álcool à noite, depois ir numa festa e vai guiar um automóvel, você pode morrer e pode matar. A maconha, se você acordar fumando maconha, meu Deus, pode causar um problema psicológico grave. I think the tragedy of dishonest drug education is that we lose the opportunity to build credibility with young people. Marijuana, the dried leaves and flowers of the Indian hemp weed, is used in the form of a cigarette. Marijuana smoking, experts point out, can make a helpless addict of its victim within weeks, causing physical and moral ruin and death. Eu acho que a melhor maneira de participar aqui é falar da minha experiência pessoal, que foi com praticamente todas as drogas da minha época, exceto a heroína. A cocaína não fazia efeito para mim. E eu tentava, aí de repente a cocaína começou a fazer efeito. Eu tinha passado uma noite maravilhosa em Nova York, estava vendo aquela Rua 8 lá, estava com aquela namorada linda, nua, deitada, era manhã, porque você não consegue dormir. Sem a menor vontade de fazer amor, sem nada. E eu disse, tô parando porque essa vai me enganchar, essa vai me viciar, essa vai acabar comigo. Droga do demônio. Sinto que é um tema que é difícil de falar. É difícil de falar ao respeito. E por aí é grande parte do problema, creio. Eu he consumido, suena muy raro, suena muy formal como he consumido, me suena como si estuviese aceptando un crimen, qué horror. En alguna época yo tenía mis plantitas de marihuana en mi jardín. Cuando hablo y cuando digo consumí drogas, me siento como si fuese un candidato a la presidencia, confessando-se, não? O jovem toma droga porque todo mundo diz que é proibido. Eu não vou, de maneira nenhuma, me adaptar à sociedade, faz parte da rebelião juvenil. Essa janela da juventude é que é a janela mais crítica. E aí você tem que ser honesto na sua abordagem. Young people like the risk. They have, in their development, they have to see where is the border of their capacities. And it's our duty as educators, as parents, as politicians, and so, to help them not to go too far. Não pode mentir para a criança, dizer que a droga mata, porque aí ele fuma um baseado e fica num estado de nirvana, e vai achar que a gente mentiu. E vai confiar mais no amigo, que vai dizer para ele depois que o crack também é melhor, até porque dá mais reação. Só que aí tem dois problemas. Primeiro, o prazer vai diminuindo à medida que você usa. E aí você vai ter que aumentar a dose. E a droga provoca dependência. Dependência quer dizer o quê? Que você vai passar o resto da sua vida atrás da droga. Sua vida vai se resumir a isso. O grande perigo da droga é que ela mata a coisa mais importante que você vai precisar na vida. É o teu poder de decidir. A única coisa que você tem na sua vida é o seu poder de decisão. Você quer isso ou você quer aquilo? Então, seja aberto, seja honesto. Diga isso. É realmente, a droga é fantástica. Você vai gostar. Mas cuidado, hein? Porque você não vai poder decidir mais nada. Basta isso.
Who are the addicts? Our children. I mean, people we love. People we would like really to bring back in the normal life. To understand her story, you need to go back to when she was 13 years old. She went on a trip with one of her friends' family out to California. She was brutally raped. She's trying to self-medicate from her disorders. She unfortunately met a boy in her senior year who talked her into, you know, this will make you feel better. Gave her heroin. And in March of 2008, for 3 hours, he knew that she was overdosing. He knew he could have done something. Every opportunity to save her life, and he didn't. It's hard to say. I don't know what's in his mind. And finally called some of his friends. I was woken up to the police knocking on the door with the ambulance, saying that there's a woman in trouble here, let us in. I opened the door, we ran downstairs. And that's where we found our daughter. My daughter died of a heroin overdose at 19. We can't do anything about the supply. What we can do as a community is the demand. The demand, yeah. So when you look at the scales, the high-risk kids starts to be, that's where we can do better. Putting more resources in counseling, but also make parents more aware of that and identifying it. We can have an impact on that demand just by that. But putting addicts in jail is not gonna help. We have got to get them help. Is a morality around drug taking that it means that people are evil and therefore deserving of being punished. But what it really means if you see somebody with a drug problem is they've got an issue. They've got a health problem or a mental health problem. You know, beating it up is not gonna work. And the reason why I say that, because trust me when I tell you, I got many a beatings from my dad. I mean, you name it, I got it. Whether it was a stick, electrical cord, a garrison belt, punches, it got to the point where it didn't even hurt me anymore. So that didn't help me change. Repressing the conception had one terrible consequence. It was difficult to make prevention. It was difficult to enter in contact with drug addicts if there was always the threat of a criminal pursuit. Em Portugal, eles partiram da ideia de descriminalizar o consumidor de qualquer droga. E com isso, não passando pela justiça, não passando pelo risco de ir para a cadeia, facilitou que as pessoas viessem a procurar os hospitais, os serviços de tratamento, e o resultado foi muito positivo. Descriminalizar não significa, na nossa realidade, não significa despenalizar. Continua a haver um sinal claro de desaprovação social em relação aos consumos. Só que o estigma que era envolvido pelo tratamento desta questão na esfera do direito criminal foi, de facto, suprimido. Esta tarde aqui em Lisboa foi uma experiência muito marcante, porque nós assistimos à junta de julgamento a respeito de uma pessoa que foi pilhada com heroína. Eu consumia heroína, então houve uma altura, inevitavelmente, em que a polícia deu a heroína na minha posse. Fui encaminhado para o centro das Taipas e iniciei o tratamento.
100% de abstinência à volta de 5 meses. O registro desses fatos existe, mas é secreto. A maior parte dos que usam droga querem se safar, querem sair da situação de droga. E que a existência de um caminho que não os leve à cadeia, mas se leve ao tratamento, é positiva. Encoraja as pessoas. Isso aqui é a unidade de tratamento, provavelmente. E este aqui é o serviço de terapia. E o custo desse tratamento aqui é gratuito, totalmente gratuito. Eu penso que talvez seja mais barato tratar as pessoas do que na cadeia. Eu acho que nós, com essa descriminalização, conseguimos que os toxicodependentes, os doentes, se aproximassem do sistema de saúde. E conseguimos que toda a sociedade falasse mais normalmente de um problema que é muito importante, que perturba as famílias, mas que era uma espécie de tabu. Esse é o ponto. 10 anos depois, o que é que nós vemos? Os nossos jovens consomem menos drogas ilícitas. Drogas, como acontece com o tabaco, com álcool. Quando você diz descriminaliza, você pergunta, bom, se descriminalizou é a mesma coisa que legalizar? Não é. Há uma certa confusão no uso dos termos. Ninguém seriamente pode falar em liberar o uso das drogas. A sociedade requer regras, limitações. Outra coisa é legalizar, que é dar acesso legal. Já descriminalizar quer dizer que aquele que usa droga não vai para a cadeia, mas ele pode ser penalizado. Nós vimos em Portugal, há um certo tipo de penalização, mas não é crime, não vai para a cadeia, não passa pela justiça. A lei pode pegar ou não pegar. E para um sociólogo como eu, o importante não é que a lei exista, é que ela pegue. E para ela pegar tem que ser uma mudança da cabeça das pessoas. Vou dizer com sinceridade, eu tenho dúvidas sobre como é, qual é o melhor caminho. Eu sei que o caminho que vai aqui ainda não vai. Agora, que passos dá? Eu acho, presidente, que o nosso país não está preparado para uma legalização. Eu acho que o nosso país precisa muito de educação, de amadurecimento social, cultural. If tomorrow heroin, cocaine is legal, why would you, a non-user, go to the pharmacy and buy some? Yeah. There is no point. So it will not increase the number of users. Ça serait plus facile d'en trouver s'il la légalise, mais après ça serait moins attractif. Moi je trouve que ça serait moins cool de se fumer son stick. Si c'est légal. There's a movement on now in America in various ways to decriminalize marijuana use. And I think if you did it and you accompany it with a massive education program, a prevention program, the addiction rates could go down. But I think that would not happen. I'd be surprised if that happened with cocaine, crystal meth, or heroin. Because they're so addictive. One of the only things about legalizing marijuana that I see as dangerous is the fact that it's a gateway, it's been called a gateway drug, and that could, you know, lead to the widespread use of other drugs. It is an entry drug for one reason, in my view. If you buy the cannabis from the same guy who wants to sell you heroin, he will bring you to buy heroin. This is the danger. And this is the reason why you have really to separate these two markets, to legalize, to organize, to control, but to have the problem of cannabis very close to the problem of cigarette, of alcohol, and so on, and not to allow criminals to be the masters of the cannabis. Legalize the use of marijuana. Get it out of there, tax it. Tax the production just as you do cigarettes. Take it out of the criminal process and let us focus on the drugs that I think are the really damaging ones. E quando nós começamos
a ter uma visão um pouco mais avançada a respeito do uso de drogas, quando nós chegamos à conclusão que vale a pena experimentar com uma das drogas, eu acho que essa droga tem que ser obrigatoriamente a maconha, porque é uma droga que causa menos compulsão, e nós vamos tentar regulamentar, procurar aprender como a gente faz isso, e especialmente aprender como convencer as crianças, como ensinar as crianças de que elas não devem, que não devem usar droga nenhuma. A maior parte dos usuários de droga hoje usam maconha, 80%. E se a maconha faz um dano equivalente, ou às vezes menor, do que o do álcool, evidentemente é preciso ter um tratamento diferenciado da maconha, uma regulação. Você tem que dizer até que ponto pode, dentro de que momento você pode, até que idade, para o uso da maconha, para liberar a polícia, as forças repressivas, para combater aquilo que é realmente um perigo, o crime organizado. Do crime, se você tirar a tentativa de legalizar isso, ele simplesmente vai se voltar para outra atividade, sequestro, extorsão, assassinatos, né? I hear that argument all the time. And you know what? Basically, it makes no sense. First, because the drug traffickers are already going into other businesses. They make all this money from drugs. That provides them with the capital to invest in other businesses. La gran lección de Europa es que tenemos que alejarnos de la visión que dice prohibición absoluta o permiso absoluto. Yes. Tiene ahí en el medio de la prohibición o de la legalización total, hay en el medio posibilidades que no podemos, que aquí no conocemos porque no han sido probadas, porque ha habido la prohibición para pensar, sí, y la prohibición para experimentar con posibilidades que no sea o prohibición o legalización. Nós estamos tratando de un proceso complejo. É un proceso que tem aspectos culturais, tem valores envolvidos, emoção envolvida. Então não adianta você dar uma solução que não vem acompanhada por uma revisão da emoção dos valores. Que políticas vão ser usadas? Que tipo de civilização nós vamos criar? You cannot make a war against drugs without knowing that doing so you are making a war against people. O senhor pensa, ou avalia, como o senhor avalia o relatório da ONU, que num certo momento condena lideranças latino-americanas que pedem a descriminalização da droga? Porque a ONU, na verdade, está com a posição de guerra às drogas. É guerra. E nós estamos propondo paz. Ora, quem quer guerra não quer quem propõe paz. Nós queremos dizer, olha, vamos é pacificar, não é guerrear. Vamos é tirar o pessoal da droga. Política de paz não é de rendição. É dizer, não, então pode tudo. Não, não. É a política do convencimento, da negociação, da tentativa, do erro, da crença em que o ser humano é capaz de reagir até certo ponto racionalmente. Se você dá alternativas, ele pode ir para as melhores, se você motivá-lo. Eles que estão aqui, eles eram criminosos. Então, meu trabalho é muito focado nesse indivíduo. Se eu quero diminuir a violência, eu tenho que pensar nesse cara. Esse cara é o protagonista. De cada 10 traficantes que eu converso, te digo que 7 querem largar o crime. 7 querem largar o crime. I know there are many young people in Brazil, in the United States, all over the world, who are discouraged, despondent, many are poor. Many have not been treated fairly in access to education and other things. But as long as you have your personal freedom, the ability to think, and the ability to control the labors of your body, you have a chance to do better. Don't give that freedom up. That's my message. Don't give your freedom up. It's the most important thing. Agora, não adianta você descriminalizar sem dar acesso ao tratamento, porque quase todo usuário quer largar da droga. Se eles conseguissem, acabaria o problema. É que é difícil você largar de uma droga da qual você é dependente. Isso é considerado uma doença. Você não pode pôr na cadeia uma pessoa que está doente. No futuro nós vamos olhar para isso e dizer, olha que absurdo que eles faziam no passado. Pegavam uma pessoa que usava droga e trancavam na cadeia. Pensar num mundo livre de drogas é uma coisa utópica. Não houve até hoje na história. Agora, você pode reduzir o dano que a droga causa às pessoas e à própria sociedade. And the whole point I make with this issue, if you can't control drug use in a maximum security prison, how could you control drugs in a free society?
less that I know, and the more I stand still, well, the faster I go, and the clearer it gets, the less I can see, and the more that I know, well, the less I believe. Everyone knows it, how do I know it? Monica knows it, Jennifer knows it, Gloria knows it, Stephanie knows it, Angela knows it, Beatrice knows it. I've been here, and the more that I speak, well, the less that I say. The more I found out, well, the more I'm amazed. Well, Canada knows it, Jessica knows it, Hillary knows it, Jeremy knows it, Annabelle knows it, Elizabeth knows it, Isabel knows it, Allison knows it.
First glance of a new dawn.